Desesperado aquele homem esperava algum amigo que o jogasse nestas águas. Assim seria curado com certeza. Mas eram muitos os enfermos que ali estavam, da mesma forma esperando sua vez, não precisando o homem entrar no tanque, pois o milagre Jesus Cristo ali fez. Sua cama e vai embora, e não digas para ninguém que fui eu. Esse amigo que está desesperado em sua vida, seus problemas sem solução, não encontra no caminho algum amigo a quem ele possa por você estender as mãos. Nesse momento Jesus Cristo lhe pergunta se porventura você quer ficar seu. Enfermidade da alma homem não cura, só Jesus Cristo é sua única salvação. Cama e vai embora, e não digas para ninguém que fui eu. Toma a sua cama e vai embora, e não digas para